pelo poder do nome, pelo poder do sangue, pelo poder das chagas de Jesus. Pelo poder do nome, pelo poder do sangue, pelo poder das chagas de Jesus. Clamemos o nome de Jesus. Jesus, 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 Jesus. 20 de agosto, dia de rezar junto à quaresma de São Miguel Arcanjo e clamar o poder do sangue de Jesus sobre as nossas famílias. Hoje, de forma especial, vamos rezar pelas nossas famílias. No devocionário de São Miguel Arcanjo, temos a consagração da família a São Miguel Arcanjo sob a sua poderosa intercessão. Você pode adquirir esse devocionário e rezar não só a quaresma de São Miguel, e também não só nesse tempo da quaresma, onde nós estamos rezando com você pela TV Canção Nova, mas rezar sempre. Tem outras orações, ladainhas, para você rezar em família. Quero rezar por você, que é a família Canção Nova, rezar pela sua família e pelas intenções do seu coração. Vamos abrir então o nosso devocionário na página 74. Vamos rezar junto como família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, mensageiro da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório, vós a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos das suas promessas. Amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos por intercessão de São Miguel a sabedoria que nos ensina a juntar riquezas no céu e a trocar os bens do tempo presente pelos bens eternos. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo. Amém. Amém. Rezando em família, por nossas famílias acreditamos. Deus tudo pode, nada é impossível para aqueles que creem e que contam com a intercessão de São Miguel Arcanjo. Que Deus te abençoe. Jesus, clamemos o nome de Jesus. Jesus, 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 Jesus. Quaresma em honra de São Miguel Arcanjo. Providenciar um altar para São Miguel com uma imagem ou uma estampa. Todos os dias você deve acender uma vela benta, oferecer uma penitência, fazer o sinal da cruz, rezar a oração inicial, rezar a ladainha de São Miguel. Eu convidei aqui alguns meninos e meninas da Casa de Discipulados de Lavrinhas para rezar conosco a Quaresma de São Miguel. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Senhor, tem piedade de nós. Jesus Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Jesus Cristo, ouvindo. Jesus Cristo, atendendo. Pai Celeste, que sois Deus, tem piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tem piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tem piedade de nós. Trindade Santa, que sois um único Deus, tem piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós.
São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades. Rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna. Rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório. Rogai por nós. São Miguel, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas que estão no purgatório. Rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe. Rogai por nós. São Miguel, nosso advogado. Rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Atendei-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós. Rogai por nós, ó glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo. Para que sejamos dignos de suas promessas. Oração. Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos pela intercessão de São Miguel esta sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos bens da eternidade. Vós que viveis e reinais em todos os séculos dos séculos. Amém. Rezemos um Pai Nosso em honra a São Miguel, São Gabriel e São Rafael. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Gloriosíssimo São Miguel, chefe e príncipe dos exércitos celestes, fiel guardião das almas, vencedor dos espíritos rebeldes, amado da casa de Deus, nosso admirável guia depois de Cristo, vós cuja excelência e virtudes são eminentíssimas, dignai-vos livrar-nos de todos os males, nós todos que recorremos a vós com confiança, e fazei pela vossa incomparável proteção que adiantemos cada dia mais na fidelidade em servir a Deus. Rogai por nós, ó bem-aventurado São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos de suas promessas. Rezaremos agora juntos a consagração a São Miguel Arcanjo. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e me ofereço, e ponho a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados. A graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe Gloriosíssimo, assistir-me na última luta e com a vossa arma poderosa lançai para longe, precipitando os abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessa e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. www.arcanjomiguel.net
filho dos santos arcanjos, Miguel, Gabriel e Rafael, cuja festa nós comemoramos no dia 29 de setembro. E Deus nos concedeu um companheiro espiritual, um anjo, para nos acompanhar durante toda a caminhada na Terra. Reze conosco, eu e os meninos e meninas da Casa de Discipulados de Lavrinhas, a súplica ardente dos santos anjos, uma poderosa oração de cura e libertação. Deus uno e trino, onipotente e eterno, antes de recorrermos aos vossos servos, os santos anjos, prostramo-nos na vossa presença e vos adoramos, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendito e louvado sejais por toda a eternidade, Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, que todos os anjos e homens que por vós foram criados, vos adorem, vos amem e permaneçam no vosso serviço. E vós, Maria, Rainha de todos os anjos, aceitai benignamente as súplicas que dirigimos aos vossos servos. Apresentai-as ao Altíssimo, vós que sois a medianeira de todas as graças e a onipotência suplicante, a fim de obtermos graça, salvação e auxílio. Amém. Poderosos santos anjos, que por Deus nos fostes concedidos para nossa proteção e auxílio, em nome da Santíssima Trindade, nós vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, em nome do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo poderosíssimo nome de Jesus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todas as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela palavra santa de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do amor que Deus tem por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da fidelidade de Deus por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome da misericórdia de Deus por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Rainha do Céu e da Terra. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Vossa Rainha e Senhora. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Vossa própria bem-aventurança. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Vossa própria fidelidade. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Vossa luta na defesa do Reino de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos. Protegei-nos com Vosso escudo. Nós vos suplicamos. Defendei-nos com a Vossa espada. Nós vos suplicamos. Iluminai-nos com a Vossa luz. Nós vos suplicamos, salvai-nos sob o manto protetor de Maria. Nós vos suplicamos, guardai-nos no coração de Maria. Nós vos suplicamos, confiai-nos nas mãos de Maria. Nós vos suplicamos, mostrai-nos o caminho que conduz à porta da vida, o coração aberto de nosso Senhor. Nós vos suplicamos, guiai-nos com segurança à casa do Pai Celestial. Todos vós, nove coros dos Espíritos bem-aventurados, vinde depressa, socorrei-nos. Nossos companheiros especiais enviados por Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O sangue precioso de nosso Senhor e Rei foi derramado por nós pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração de nosso Senhor e Rei bate por amor de nós pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. Coração imaculado de Maria, Virgem Puríssima e Vossa Rainha, bate por amor de nós pobres.
e insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. São Miguel Arcanjo, vós, príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal, recebeste de Deus força e poder para aniquilar pela humildade a soberba do príncipe das trevas. Insistentemente vos suplicamos que nos alcanceis de Deus a verdadeira humildade de coração, uma fidelidade inabalável no cumprimento contínuo da vontade de Deus e uma grande fortaleza no sofrimento e na penúria. Ao comparecermos perante o tribunal de Deus, socorrei-nos para que não desfaleçamos. São Gabriel Arcanjo, vós, anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri os nossos ouvidos para que possa captar as mais suaves sugestões e apelo da graça emanada do coração amabilíssimo de nosso Senhor. Nós vos suplicamos que fiqueis sempre junto de nós, para que, compreendendo bem a palavra de Deus, que é de nós, fazei que estejamos sempre disponíveis e vigilantes, que o Senhor, quando vier, não nos encontre dormindo. São Rafael Arcanjo, vós que sois lança e bálsamo do amor divino, nós vos suplicamos, feri o nosso coração e depositai nele um amor ardente a Deus, que a ferida não se apague nele, para que nos faça perseverar todos os dias no caminho do amor, que tudo vençamos pelo amor. Anjos poderosos e nossos irmãos santos, que servis diante do trono de Deus, vinde em nosso auxílio. Defendei-nos de nós próprios, da nossa covardia e tibieza, do nosso egoísmo e ambição, da nossa inveja e falta de confiança, da nossa avidez na busca de abundância, do bem-estar e da estima pública. Desatai em nós as algemas do pecado e do apego às coisas terrenas. Tirai dos nossos olhos as vendas que nós mesmos lhes pusemos e que nos impede de ver as necessidades do nosso próximo e a miséria do nosso ambiente, porque nos fechamos numa mórbida complacência de nós mesmos. Cravai no nosso coração o aguilhão da santa ansiedade por Deus, para que não cessemos de procurá-lo com ardor, contrição e amor. Contemplai o sangue do Senhor derramado por nossa causa. Contemplai as lágrimas da vossa rainha choradas por nossa causa. Contemplai em nós a imagem de Deus desfigurada por nossos pecados, que Ele por amor imprimiu em nossa alma. Auxiliai-nos a reconhecer a Deus, adorá-lo, amá-lo e servi-lo. Auxiliai-nos na luta contra o poder das trevas que, disfarçadamente, nos envolve e aflige. Auxiliai-nos para que nenhum de nós se perca, permitindo assim que o dia nos reunamos todos, jubilosamente, na eterna bem-aventurança. Amém. Amém. São Miguel, assisti-nos com vossos santos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Gabriel, assisti-nos com vossos santos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Rafael, assisti-nos com vossos santos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. Por intercessão dos santos arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael, sobre todos nós e todos que ouvem essa oração, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. www.arcanjomiguel.net